Marcelo Freixo! Nos últimos seis anos, nós tivemos cinco ex-governadores presos e um afastado por denúncias de corrupção. Recentemente a gente viu aí é, esse, esse escândalo do CEPERG. O que o senhor pretende fazer para impedir que, esse, que, esses, que esses casos, que esses escândalos continuem acontecendo no estado do Rio? Tem que parar de roubar. Tem que acabar com essa máfia que está no poder no Rio de Janeiro. É uma máfia atrás da outra. É a crise que tem no Rio, que tirou o nosso emprego da indústria naval, que tirou nossa escola integral, que tirou a nossa saúde. É a massa política. E são eles que nós vamos derrotar. Nós estamos diante do maior escândalo de corrupção política da história do Rio de Janeiro, é o Ceperge. Quem turbinou o Ceperge foi o Cláudio Castro. Quem colocou dinheiro para pagar a fantasma foi Cláudio Castro. E eu quero falar uma coisa para você que está assistindo. Você, quando olhar essa propaganda do Cláudio Castro na rua, pensa assim. Esse dinheiro dessa campanha do governador era o dinheiro que tinha que estar garantindo creche para o meu filho. Era o dinheiro que tinha que estar garantindo escola integral para o meu filho. Era o dinheiro que tinha que estar contratando médico para eu não ficar quatro anos na fila do Cigue. Eu vou retornar um pouquinho àquela última eleição em que as pessoas é, surpreenderam nas respostas, foi até para candidato ao governo, qual era a preocupação do carioca. E a gente pensava que ia ser segurança pública, mas não, era saúde. E muita gente se questionou como que já estava montado esse esquema de corrupção na crise da saúde e que já era de governos anteriores, da mesma forma como o Humberto falou. Como quebrar esse ciclo? Isso é fundamental, a gente tem que blindar a Secretaria de Saúde. De que forma? Quem coordena o meu programa de saúde hoje é a professora Linja Bahia, é o ex-ministro temporão. Então eu quero dar nome aqui. Né? A minha Secretaria de Saúde não vai ser toma Lá da cá na alergi. Não vai ser balcão de negócios para deputado. Não vai ser. Acabou essa história com a gente. Nós vamos entrar lá e vai blindar. A Secretaria de Saúde não tem negociação, não tem roubo, não tem esquema. Nós vamos botar as melhores pessoas para na... controlar a Secretaria de Saúde para fazer a fila do andar. O governo estadual ele tem que conseguir coordenar esses leitos federais, municipais e estaduais para fazer com que seja mais inteligente e oferte mais vaga para as pessoas. São seis grandes hospitais federais só no Rio de Janeiro, que nós podemos, no governo do Estado, fazer o elo entre o federal, o municipal e atender melhor as pessoas. Tem saída para a saúde, tem recurso para a saúde. Agora tem que ter gente competente, romper o lá da cá e governar de forma séria. A pergunta é, uma polícia equipada, treinada, é uma polícia atuante nas comunidades? Tem que ser. Nós temos que retomar território. A polícia é fundamental para a mudança que eu quero no Rio de Janeiro. Agora, a polícia valorizada, a polícia treinada, uma polícia capaz de retomar território, respeitando a vida das pessoas, prendendo o bandido, enfrentando o crime, mas dando investimento social, que é o que faltou nas UPPs. A gente acompanha isso de muito perto, que é o que faltou nas UPPs. Eu enfrentei o tráfico de drogas e a milícia como parlamentar. Como governador, eu vou ter muito mais condição de fazer isso. Marcelo Freixo!